Eu te amo. É uma palavra que te digo cada vez que te olho. E vejo esse olhar que me encantou. Eu admiro muito a sua garra e a sua dedicação em tudo que faz. Nesse pequeno tempo de 6 anos que estamos juntos, aprendi muitas coisas com você. Amadurecemos juntos. E isso me fez um homem melhor. Eu sempre pedi para Deus alguém assim como você é. E Ele me deu você de presente. Hoje eu realizo mais um sonho ao teu lado. Eu te amo e te amarei eternamente. A felicidade é um alvo que eu vejo que muitas pessoas querem alcançar. Eu vejo, irmãos, que o sonho das pessoas não é dinheiro. O dinheiro que elas às vezes tentam conquistar é porque elas imaginam que por trás daquele dinheiro está a felicidade. E não está. E não está. Você chegou na minha vida quando eu menos esperava, de uma forma totalmente diferente do que eu imaginava que seria. Tudo começou com "nossa, mas essa Luana conversa, hein?" Junto com um olhar e um sorriso bobo. Noivo, o camarada levanta de lá, rapaz, e vem aqui na frente, e pá, e toca o negócio aqui, e os instrumentos ressoam um som que chega, fica arrupiado, o trem mais lindo, e quem vem lá? A noiva, linda e maravilhosa, um presente eterno, glorioso, e todo mundo admira, e as pessoas falam: que linda, olha que vestes mais lindas, brancas, resplandecentes. Olha que coisa maravilhosa! E na quarta, você me chamou pra sair. E antes mesmo do primeiro beijo, você me pediu em namoro. Fiquei tipo: oi, quê? Mas aceitei. Não sei quem foi mais louco, eu ou você com essa história nossa. Mas ao reviver todos os momentos que passamos juntos nesses 7 anos, eu não me arrependo de ter feito essa loucura. Pois viver ao seu lado é maravilhoso e eu sou extremamente grata por ter você comigo. Fiz uma listinha de motivos de por que decidi passar o resto da minha vida com você. Porque eu te admiro muito e sou apaixonada por você. Porque você é honesto e tem um coração enorme. Porque você é um excelente filho e será um excelente pai. Porque você sempre cuidou e cuida dos meus pais, irmãos, minha família toda, na verdade, como se fosse sua. Porque você é amigo e parceiro para todas as horas. Porque você cuida tão bem de mim. Porque você é amoroso. Porque você é engraçado. Porque você entende o meu humor e mau humor e tem bastante paciência comigo enquanto eu não tenho nada paciência, né? E mesmo você brigando comigo todos os dias pela toalha molhada em cima da cama... Mesmo aguentando suas piadas sem graça todos os dias e suas músicas bregas, eu te amo demais e te prometo fazer o meu melhor para te fazer o homem mais feliz desse mundo e construir uma família linda ao seu lado e conquistar mais sonhos juntos. Eu amo você para todo sempre.